Olha essa flor, pequena, delicada, mas poderosa. As violetas encantam com suas cores vivas e um cheirinho suave que transmite paz. Sabia que ela simboliza amor e boas energias? Ter violeta em casa é como ter um pedacinho da natureza cuidando de você. E o melhor, são fáceis de cuidar, um cantinho com luz, um pouquinho de água e muito carinho. Pronto! Flores lindas o ano todo. As violetas provam que a verdadeira beleza está nos detalhes. E aí, já tem a sua? Deixe like e compartilhe.